O Estado sempre se metendo na inovação do setor energético. Este é a Visão Libertária, sua fonte de informações descentralizadas e distribuídas. Ajude a propagar as ideias de liberdade. Deixe o seu like e compartilhe com seus amigos. Os governadores do Ceará e do Piauí celebraram a entrada em vigor do mais novo incentivo estatal ao tão aclamado pelos ambientalistas estatistas hidrogênio de baixa emissão de carbono. Essa lei tenta incentivar o desenvolvimento desse tipo de indústria pelos próximos 5 anos e começa a valer em janeiro de 2025. A Lei 14.948 de 2024 foi sancionada pelo Molusco de Nove Dedos, atual presidente do Brasil, durante sua visita ao Ceará no dia 5 de agosto. Esse hidrogênio de baixa emissão de carbono é considerado uma grande promessa para o futuro e reza a lenda que pode impulsionar a industrialização do Nordeste. Qualquer um com o mínimo de QI sabe que o Nordeste é uma região cheia de potencial e que carrega um histórico de distorções sociais e econômicas causadas pelo Estado brasileiro desde a República Velha, e esse incentivo pode ser apenas mais um desses casos. Os governadores participaram de um seminário na Câmara dos Deputados, onde o tema era justamente a inserção do hidrogênio na matriz energética brasileira. Nesse evento, o governador Elmano de Freitas ressaltou que o projeto aprovado levou em conta as particularidades do Brasil, segundo ele, como a suposta alta eficiência da energia eólica no Nordeste e a energia solar, em vez de apenas copiar modelos de outros países. No Ceará, já existem 39 memorandos de entendimento e 6 pré-contratos firmados com investidores interessados em produzir hidrogênio de baixa emissão. Destes, 3 já possuem licenças ambientais e prévias aprovadas. Esse marco regulatório do hidrogênio estabelece o Regime Especial para a Produção de Hidrogênio de Baixa Emissão de Carbono, o REIDRO, e o Sistema Brasileiro de Certificação de Hidrogênio, o SBC-H2. Esses sistemas se baseiam na quantidade de emissões de CO2 geradas ao longo do ciclo de vida do produto, garantindo que o hidrogênio produzido seja realmente de baixa emissão. Esse hidrogênio de baixa emissão é promovido como uma solução milagrosa para reduzir a pegada de carbono, e o governo brasileiro está oferecendo incentivos bilionários para setores industriais considerados difíceis de descarbonizar. Estamos falando de 18,8 bilhões só entre 2028 e 2032. De acordo com o projeto aprovado na Câmara dos Deputados, a promessa é que o uso de energia eólica, solar e outras fontes renováveis vai impulsionar essa tecnologia. Mas será que essa conta fecha? Precisamos ser cautelosos quando o governo promete soluções verdes com o dinheiro do gado. Esse projeto ainda vai ser analisado pelo Senado, mas já levanta suspeitas sobre o real impacto e os interesses por trás dele. O deputado Arnaldo Jardim, entusiasta do projeto, diz que esses incentivos fiscais são essenciais para atrair mais investimentos. Já o governador do Piauí, Rafael Fonteles, vê o hidrogênio verde como a chave para a industrialização do Nordeste. Tudo soa muito bonito no papel, especialmente com promessas de usar o potencial energético da região. Mas será que essa dependência de subsídios estatais não esconde a fragilidade de uma proposta que, sem um incentivo estatal, talvez nunca se sustentasse por conta própria? No seminário, representantes de vários ministérios e de grandes corporações como Eletrobras, ArcelorMittal e European Energy participaram para discutir o tema, mas novamente temos que questionar: até que ponto essas empresas estão realmente interessadas na salvação ambiental ou apenas em lucrar com os bilhões prometidos pelo governo? O hidrogênio é propagandeado como combustível do futuro, mas a realidade é bem mais complexa. Para produzir hidrogênio verde, é necessário um processo de eletrólise que demanda grandes quantidades de eletricidade. E adivinhe, essa eletricidade precisa ser gerada por fontes renováveis. Se não for, todo o discurso de baixa emissão cai por terra. Em um país onde a matriz energética ainda depende de fontes fósseis, essa produção de hidrogênio pode acabar sendo tão poluente quanto os métodos tradicionais. Embora muitos defendam o hidrogênio verde como uma solução promissora, é importante lembrar que o processo para produzi-lo não é tão eficiente quanto parece. Se o governo precisar continuar subsidiando essas tecnologias para torná-las viáveis, devemos nos perguntar: estamos realmente caminhando para uma solução sustentável ou apenas criando mais uma dependência artificial do Estado? O Brasil possui uma matriz energética muito mais limpa em comparação com a Europa, por exemplo. Lá, uma parte significativa da eletricidade ainda é gerada por combustíveis fósseis.
No Brasil, cerca de 80% da eletricidade vem de fontes renováveis, principalmente hidrelétricas. Isso coloca o país em uma posição privilegiada diante desse tema anticarbono, e não deveria importar essa narrativa ambiental do exterior. Há claras críticas sobre a eficiência desse uso da energia verde no Brasil, que poderia ser direcionada diretamente ao consumo interno, especialmente considerando que o país já tem uma matriz energética bastante limpa. A energia hidrelétrica tem um custo relativamente baixo, e ainda une isso ao fato de que há polêmica sobre o melhor uso dessa energia recentemente incentivada pelo Estado. Alguns especialistas argumentam que, ao invés de investir pesadamente na produção de hidrogênio verde para exportação, o Brasil poderia focar em maximizar o uso de sua energia limpa para o desenvolvimento interno, reduzindo ainda mais as emissões no setor industrial e de transporte. Em comparação com a energia nuclear, que é vista por muitos como uma solução superior em termos de produção de energia limpa e constante, ela não emite gases de efeito estufa durante a operação e pode fornecer uma quantidade substancial de eletricidade de forma confiável. No entanto, no Brasil, o desenvolvimento da energia nuclear tem sido limitado pelas amarras estatais e por todas as questões regulatórias do Leviatã. Os governos, tanto no Brasil quanto em outras partes do mundo, têm falhado em promover adequadamente a energia nuclear, seja por medo de desastres, seja por pressão de grupos ambientalistas, o que atrasa o avanço dessa tecnologia. Além disso, a falta de investimentos e incentivos apropriados acaba por manter a energia nuclear fora do centro das estratégias de descarbonização, apesar de seu potencial. Essas questões ressaltam a complexidade envolvida na transição para uma economia baseada em hidrogênio verde. Enquanto o Brasil tem vantagens claras, como uma matriz energética mais limpa e energia hidrelétrica barata, ainda existem muitos desafios e polêmicas que precisam ser resolvidos para que o hidrogênio verde se torne uma solução realmente sustentável e economicamente viável. Apesar dos esforços para promover a produção de hidrogênio de baixa emissão de carbono, o Estado continua a ser uma entidade ineficiente e burocrática que atrapalha mais do que ajuda. A interferência governamental, muitas vezes, impõe barreiras desnecessárias e retarda o progresso, como se vê na demora na implementação de marcos regulatórios e na criação de programas que, apesar de promissores, acabam sendo reféns da política e de interesses que pouco contribuem para a inovação e o desenvolvimento real. Essa ineficiência estatal não só retarda o avanço tecnológico e industrial do Brasil, mas também mantém o país preso a um ciclo de dependência e subdesenvolvimento. O libertarianismo apresenta uma solução clara para esses problemas. Menos interferência estatal e mais liberdade para que indivíduos e empresas inovem e prosperem. É fundamental que nós, como brasileiros, comecemos a nos desvencilhar das práticas e narrativas estatistas que têm dominado nossa história. Precisamos defender um sistema onde a liberdade econômica permita o florescimento de ideias e tecnologias sem o peso das amarras governamentais. Somente assim poderemos alcançar um desenvolvimento sustentável e verdadeiramente inovador, colocando o poder nas mãos daqueles que realmente fazem a diferença: os indivíduos e os empreendedores livres. Obrigado pela audiência. Esse artigo foi escrito por Rude Wolf, revisado e narrado por Lea Farr. Esse é um canal colaborativo. Um artigo seu pode virar vídeo aqui também, sabia? Basta se cadastrar no nosso site visãolibertaria.com e enviar seus artigos por lá. Não deixe de se inscrever no canal e clicar no botão da campainha para ser avisado de novos vídeos. Um abraço e até a próxima!